pessoal, Eduardo Moreira falando para mais um vídeo para o TargetHD.net. A ASUS parece que quer fazer tanto ou mais barulho que a Samsung na Mobile World Congress 2018, tanto que já prepara os motores para o lançamento da sua nova família de smartphones, a ASUS Zenfone 5. A própria fabricante já confirmou que esse vai ser o nome da nova linha através de teasers para o evento que acontece na Mobile World Congress de Barcelona, e também alguns vazamentos confirmam essa nova linha de produtos. Agora, alguns renders do futuro ou suposto ASUS Zenfone 5 também aparecem na internet com uma estética muito parecida com aquela que apresenta o iPhone X. Lembrando que os renders não são oficiais e podem ser de um vazamento ainda não confirmado. Porém, se os renders estiverem corretos, o ASUS Zenfone 5 vai ser realmente muito parecido com o iPhone X. Sobre a imagem do ASUS Zenfone 5 Lite, a gente tem que lembrar que a credibilidade do Ivan Blass é elevadíssima. Ele tem um índice de acerto nos vazamentos de 99,9%. Então a gente pode dar esse dispositivo como certo, além do que o próprio Marcel Campos da ASUS deu a entender que este modelo será oficial em Barcelona, publicando uma foto traseira de um dispositivo muito parecido com o modelo que Ivan Blass deixou passar. Sobre os renders do suposto Zenfone 5, ele é um dispositivo que vai agradar aqueles que buscavam a estética do iPhone X com um smartphone Android, e a própria ASUS, em outras oportunidades, também já seguiu a referência dos smartphones da Apple para os seus produtos. Eles nunca negaram que seguem as referências dos dispositivos de Cupertino porque funcionam, e é isso que o público asiático também quer, um dos principais mercados, um dos principais públicos-alvo que a ASUS tem, além do mercado brasileiro. Fiquem ligados nas apresentações que acontecerão na Mobile World Congress 2018 no final do mês de fevereiro. Todas as publicações mais relevantes acontecem no TargetHD.net. Para mais sobre o mundo da tecnologia, acesse TargetHD.net. Siga o blog nas redes sociais, se inscreva nesse canal de vídeos no YouTube, e eu sou Eduardo Moreira. Se você quiser me seguir no Twitter, é só acessar o @oeduardomoreira. Um grande abraço para todo mundo e até a próxima!